bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Virtuosas, gratidão por mais um dia, iniciando mais um vlog aqui pro canal, então, com vocês. Eu finalizei um vlog hoje, porque ainda estamos na sexta-feira, viu? Eu só sei o dia do meu aniversário, depois o número do dia eu não sei, mas é Black Friday, então hoje provavelmente é o que que era? 30 de novembro hoje? Hoje é 29. Hoje é 29, né? 29? É, Black Friday, última sexta. Ah, tá. Tá, 29, então. 29 de novembro. Mostrei pra vocês o nosso cafezinho da tarde, né? Depois eu ia filmar a gente tomando café e tudo mais, mas meu celular descarregou total, não teve como mostrar. Aquele pãozinho que eu mostrei é o pãozinho de queijo que eu sempre faço com vocês, só que hoje eu não coloquei queijo. Então foi o quê? Um pãozinho de polvilho, né? Aqui em casa a gente gosta porque a gente abre ele e recheia com queijo e presunto como se fosse um pão normal, sabe? Ele fica bem gostosinho. E o que mais, gente? O marido já tá aqui do meu lado. E aí, gente, tudo bem com vocês? Uhum. Tá bem contente que tem várias indo lá pro canal, dizendo eu vim pela van, né? Então vão lá pra gente ajudar o marido a chegar a 1000 inscritos no canal. Tomara, né, que a gente consiga. Se Deus quiser, vai dar, né? Vai dar. Faltam sim, com a ajuda poucas. De todo mundo, vai sim. Me ajudem! E aí, gente, eu quero mostrar a novidade pra vocês, né? A bênção, a surpresa, né? É uma conquista, uma grande conquista. Quando eu falo grande conquista, né? De repente, para algumas pessoas pode dizer assim, nossa, que exagero, vou nem é tão grande assim, né? É que vai depender, né, da visão de cada família, né? De cada pessoa, né? Então, para nós é uma grande conquista. É uma grande assim história. Que a gente mostrar para vocês, eu vou contar um pouquinho da história de como a gente chegou até aqui. Bem rapidex, assim, pra vocês entenderem. E eu tava até falando pra marido que eu disse pra ele, amor, mas a gente, cada filho que vem, a gente tem uma conquista, né? Eu tô falando em termos financeiros, né, gente? É lógico que bênçãos espirituais e tudo mais, Deus nos dá em qualquer época do ano e isso basta a gente se entregar ao Senhor, né? Mas eu digo bênção financeira. Daí o marido disse, ah, então tá bom, no quinto filho, a gente adquire um sítio. Um sítio. Mas é brincadeiras à parte, daqui a pouco não, provavelmente eu vou ter que continuar esse vlog amanhã pra poder mostrar pra vocês. Algumas de vocês, no vídeo eu tava dando uma espiadinha ali nos comentários e já acertou, tá? Olha, eu aí. Só botei coraçãozinho porque eu não ia responder que sim ou que não, porque as outras iam tudo saber, né?
Então eu vou gravar pra vocês. E aí depois eu... provavelmente amanhã, né? A gente continua esse vlog. Eu mostro pra vocês e depois eu vou mostrar pra vocês também porque que vocês vão ter que continuar assistindo o vídeo lá no canal do marido, tá? Mas tudo isso a gente mostra pra vocês. É porque agora tá escuro, ó, tá vendo? É, não dá pra mostrar. Então vai ter que ser amanhã de manhã, tá? Mas amanhã de manhã a gente mostra. Se eu for fazer alguma coisa diferente ainda hoje, a gente continua também vlogando pra vocês. Agora a gente tá aqui, gente, dando uma descansadinha porque no sul hoje foi quente. Pai chegou agora há pouco. Marido chegou agora há pouco, a gente tomou um café, um bom café. Então, geralmente, quando a gente toma um café assim, a gente praticamente não janta, né? De noite, come uma fruta, um iogurte, alguma coisa assim. Mas eu vou vlogando pra vocês. Então, já vai se inscrevendo no canal. Por quê, meu bem? Porque a gente tá no Vlogmas, né? Vídeos todos os dias desse mês de dezembro. Umas 100 mil inscritos no canal da Van. Nossa, marido é muito otimista. Profeta, mesmo. Né? Profeta, eu recebo, e eu, né? E eu, pra mim, 1000 tá bom. E, gente, então vão se inscrevendo no canal, ativa o seu sininho de notificação. Não se esqueça de deixar a nossa hashtag oficial do canal aqui embaixo, né? Hashtag Olá Virtuosa. Vou deixar o canal do Ricardo. É o primeiro link que vocês, apertando no botãozinho... Isso, pô. No box de informação aqui, vai ser o primeiro link, tá? Nos ajuda. Do canal. Então, eu sempre falo pra vocês que aquilo que eu não mostro aqui, o Ricardo acaba mostrando lá, né? Os vídeos... Big Família. No canal que agora é Big Família, tá? Então vamos lá, gente, para mais um vlog, para mais um dia, se assim das permitir. Bom dia, gente! Sábado por aqui. Agora é 9 e pouquinho da manhã, até amanhã estamos saindo, né? E olha a roupinha. Que amor, gente, esse vestidinho, olha, que eu comprei aquele dia. E aí ele vem com cintinho, né? Mas aí assim que a pança estiver maior, eu só não uso o cintinho, né? Mas ele é bem soltinho. Tô também com a... com a mulizinha. Ó, tá vendo? Olha que amor. Vou pegar minhas toalhas já pra estender lá fora. O povo já tá lá no carro. E agora eu vou mostrar pra vocês a nossa bênção do Senhor. Vou mostrar pra vocês. Mas antes, a mãe sempre sai por último, né, gente? Sempre, sempre, sempre. É assim com todas nós. Olha aqui, gente, a nossa bênção. Pra quem apostou que era um carro maior, sim, é um carro maior. O povo já tá ali, ó. A gente trocou o nosso carro, comprou, né? Uma Doblô. Essa daqui, ó. E aí, gente, é o tamanho exato pra nossa família, no caso, né? Porque ela tem 6 lugares. E agora a gente vai precisar de 6 lugares. Uma bênção de Deus, ó. O marido já tá olhando ali umas coisas. Ela é linda, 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 linda. Linda demais da conta. Deixa eu mostrar pra esse lado aqui. Ah, mas a porta aqui também tá aberta. Ó, tá vendo? Olha que lindeza. Então tá aí a nossa bênção, gente. Conseguimos trocar o nosso carro por um maior e o tamanho ideal pra nossa família agora. Tcharam! E vamos dar a primeira passeadinha com o carro agora. E os passarinhos tão que tão, gente, que aqui é lotado de passarinho. Lotado de passarinho mesmo. Bênção demais da conta, ó. O marido tá ali e o povo já se fechou. Abre a janela. Cadê o Davi? Tá ali atrás. O Davi foi no banco, no último banco? Aham. Meu amor! Aqui que foi a música aqui, ó. Meu amor, tu tá aí! Essa é a música. Daí pra você tomar. Atacadão de Gravataí. Mas deu pra filmar lá dentro? Não deu. Meu Deus, tava lotado a confusão. Aí viemos aqui comprar umas coisinhas, ó. Pela primeira vez a gente coloca em caixinha. Porque nunca encontra caixinha aqui, né? Eu sempre compro sacola. Meu marido tá aqui, ó. Guardar tudo isso aqui ali dentro. Seu Davi tá ali atrás, ó. Pai. O que tu comprou aí, Davi? Que tu comprou aí, meu filho? Esses Kinder Ovo, né? Salgado. Só propaganda, só besteira.
decoração mais linda. E é bem estilo americano, amor. Olha a decoração muito linda. Lindo, filho. Aham. Verdade. O primeiro vídeo de vlog foi com decoração de Natal. Que lindo. Virtuosa, quase 6 horas da tarde agora, já estamos em casa. Não mostrei mais nada lá no shopping pra vocês, porque na verdade meu celular depois, gente, descarregou total, não tinha como filmar. E aí nós chegamos faz... não faz muito não. A gente deu umas quantas voltas, então... chegamos, eu acho que já faz... mas já deve fazer 1h30 por aí. E... o povo tá tudo por ali, ó. E eu coloquei agora aqui um peito de frango inteiro, 1 quilo, né? De peito de frango a cozinhar, porque Brenda e André e Dona Liv, né, a minha irmã, meu cunhado e a minha filhada vão vir jantar aqui em casa e a gente vai fazer uma lasanha. Então primeiro a gente passou no atacadão que vocês viram e aí depois viemos largar as coisas em casa e depois fomos pro shopping, né? E aí encontramos as meninas que tinham dado uma passeadinha com a minha sogra e o meu sogro, na verdade foram almoçar com eles. A minha sogra dá uma viajadinha amanhã, daí pegou as meninas pra almoçar e Davizinho dificilmente desgruda de nós assim pra almoçar fora, assim, né? Mas enfim, acabou que a gente decidiu almoçar no shopping e aí eles levaram as crianças lá pra nós, a Yasmin e a Caroline, e a gente acabou tomando depois sorvete todo mundo lá. Sorvete, açaí, enfim, foi aquilo, né, gente? A gente sai e se passa, né? E aí eu vou montar uma lasanha agora. A Brenda, eu acho que já deve estar quase chegando, gente. E foi quente hoje. Comprei as massas de lasanha, ó. Eu gosto dessa massa aqui, de usar assim, sabe? Foi calor aqui. Nossa, como é que tá aí na cidade de vocês? Porque hoje eu acho que chegou uns 35 graus aqui. Foi muito quente mesmo. Aí agora tá começando a refrescar. Até pensei que vinha uma chuva, mas... não, mas tá começando a refrescar, graças a Deus. Pegar queijo, tudo e montar nossa lasanha. Gente, tô na produção aqui, vou tentar colocar nessa aqui porque ela é maior. Eu comprei duas massas, né? Então eu sempre inicio com molho. Eu fiz o de frango, que nem eu falei pra vocês. Eu boto bastante molho mesmo, porque eu gosto que aquela massa cozinhe bem com o molho. Então eu coloquei molho, a massa, o frango, né? O queijo. E agora eu sempre coloco creme de leite. Então eu coloco um pouquinho assim. Dou uma espalhadinha, sabe? E eu coloco no meio, assim, das camadas, o creme de leite, que eu acho que fica bem gostoso, assim. Fica bem delícia mesmo. Ó. Parece bastante molho, né? Mas depois ela dá uma secada. Cadinda, o que tu tá na mão? Que é isso que tu tá na mão? Hã? Mostra pra Dinda aqui. Mostra pra Dinda. Que é isso que tu descobriu? Hã? Tu tá pintando ali? Hã? Oh, que é isso? Hã? Ela quer abrir. Ela quer abrir. Pode abrir, mãe. Aham. Opa. Tá fazendo propaganda da Samsung, filho. Vai que eles te contratam, né? Gente, 11 horas da noite, Brandinha e Déia acabaram de sair aqui. Só mostrei eles um pouquinho ali pra vocês, porque a gente tava conversando muito, dando muita risada, colocando o papo em dia. E aí eu não queria estar pegando o celular pra estar filmando, né? Mas ali fica a coisa mais amada. Aí eu não mostrei a lasanha também, né? Tô uma má blogueira hoje, gente. Hoje eu tô, mas eu tô bem cansadinha, assim, o dia. A gente saiu muito, resolveu muita coisa, passeou, brincou. Se divertiu, mas a gente resolveu muita coisa que tinha que ser resolvida. Coisas de adulto, sabe? Essas coisas chatas de adulto. E aí, o que que acontece? Acontece que eu cansei bem hoje, gente. Imagina que eu saí naquele horário de manhã e não parei ainda, né? Já é 11 horas da noite, eu ainda não parei. Hoje eu tô bem cansadinha, mas a lasanha, do jeito que eu mostrei ali pra vocês, né? Fui fazendo camada por camada e ela ficou bem gostosa, olha o que sobrou. Eu fiz aquela forma ali, minha, bem antiga, enorme. Ó, e sobrou só isso aqui, ó. Tá vendo? Agora amanhã eu tenho certeza que a gente fica com vontade de comer lasanha, né? Sempre no outro dia, né? Então,
Aí a gente aproveitou bastante eles, deu muita risada. E aí eles trouxeram pra mim da Cacau Show, ó. Os bombons da Cacau Show. Com a sacolinha e tudo, passaram no shopping antes de vir aqui. E foi muito, muito, muito bom, gente. Muito bom mesmo, graças a Deus. E eu vou terminar esse vlog por aqui. Ficou um vlog assim meio aleatório, com um pouquinho do dia, né? Mas alguns dias são assim mesmo, né? A gente acaba não conseguindo parar pra mostrar tudo, né? Porque muita coisa acaba que nem cabe, né, ser mostrada. Por exemplo, a gente resolvendo papelada de coisa, de carro, de coisa, né? Então era isso, gente. Nos acompanhe aí, né? Afinal, teremos vlogmas, né? Estamos no vlogmas e teremos vídeo todos os dias aqui no canal. Nesse mês de dezembro. Então se inscreve no canal se ainda não é inscrito, ative o seu sininho de notificação e me siga nas redes sociais, tá bom? As meninas estão todas aqui, todas, porque elas estão de celular novo. Foi aproveitada a Black Friday e aí foi comprado celular, um para Yasmin e um para Kelzinha. Da Yasmin é um azul, é um celular azul, e o da Karen ela escolheu um branco. Elas escolheram o Samsung modelo A30. Acho que é isso. Então, tá todo mundo nesse momento assim, ó, conectado. Tá bom, gente? Ultra Mega Power. Beijo. Não esquece de deixar nossa hashtag oficial Olá Virtuosa aqui embaixo. Até o próximo vlog, se assim Deus permitir. Beijo. Amo vocês. Tchau, tchau. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês. E nós também. Gratidão e... Tchau! Tchau.